salta de chocolate. Gente, vocês estão aqui também? E ele aqui com o Robin. É ou não? E Gordinho? Gente, nossa, não, pera pra que tem. Minha vida tira a roupa aí, mas não é do Rostano. Do Rostano. Oi, ó. Na plečka, takto, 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 takto. Ako ja, otočka, takto. Vidíme sa na plečka. A ideme.
To je sedieť, to je sedieť, to je sedieť.